Olá, meus amigos do programa Megatruck, um fortíssimo abraço. Estamos aqui em Cascavel, Cascavel que sediou a primeira etapa da Fórmula Truck. Depois de 5 anos, a Fórmula Truck tem o privilégio e a alegria de estar aqui nessa cidade, onde Aurélio Batista Félix fez a primeira corrida e aqui onde tudo aconteceu. E a Frum Tecnologia em Freios fazendo história, participando desse momento histórico da cidade de Cascavel e principalmente da Frum. E a gente, como de praxe, vai bater um papo com os clientes e distribuidores da empresa. Tudo bem, amigo? Tudo bem. Feliz de estar aqui participando desse momento? Lógico, esse retorno da Fórmula Truck é muito importante para Cascavel e para nós todos aqui da região. Seu nome, empresa? Adenir, da Bianchi, distribuidora de autopeças, da DLB aqui de Cascavel. E esse momento participando junto com a Frum, essa parceria que vocês têm na parte comercial, estando aqui na corrida, acho que é um sentimento múltiplo, né? Múltiplo, com certeza. A Frum, uma grande empresa, uma parceria de longos anos. Nós somos uma empresa de 50 anos de mercado e essa parceria com a Frum já tem quase que toda essa idade. Então, uma empresa de ponta e que a gente faz questão de estar representando e distribuindo os produtos de altíssima qualidade. Legal, obrigado. E aí, parceiro? Boa tarde, boa tarde. A gente está muito feliz aqui porque a gente é um grupo, o Grupo Bianchi da DLB aqui de Cascavel. A gente, como eu sou um representante aqui em Cascavel, para nós uma interação entre o cliente que utiliza a mercadoria com a gente é muito importante. Quando se trata de Frum, como a gente já acompanha vários testes, várias etapas da Frum no mercado, a gente está muito feliz aqui por estar junto aqui nessa etapa da Fórmula Truck aqui em Cascavel com nossos clientes. Seu nome? Maurício, da DLB de Cascavel. Quem é o parceirão aí? O Carlinhos, da Semelo aqui de Cascavel. E aí, Carlinhos? Tá vendo moto voar, é show que a Frum patrocina. E você estando aqui na área VIP, junto com esses parceiros e conhecendo também gente nova. Isso que é o mais importante, né? É muito importante aí a Frum junto com nós aí. E é tecnologia de ponta, né? A gente que é aplicante final pode dizer o que é o material deles. Hoje em dia, no comércio, não tem melhor que a Frum, né? É um material de primeira, né? E a gente tá aí 100% Frum no comércio. Isso que é importante, né? Vendo aí os caminhões testando o produto, né? Nada melhor que você com o aplicador, né? É. Hoje em dia não tenho o que reclamar da Frum. Eu na minha mecânica Carlinhos em Cascavel, muito conhecida, mais de 10 anos no comércio, só aplico o Frum. Um abraço, boa fé. Obrigado. Obrigado. Tudo bem, parceiro? Tudo bem, como é que tá? Joia. Sou da Pacaembu, sou gerente da filial Londrina. Esse ano a etapa veio para Cascavel, a gente está muito contente de estar aqui. Não conhecia, festa muito bonita, cidade merecedora mesmo de estar aqui, a Fórmula Truck está campeã. Oh, Pacaembu e Frum são quase irmãos, né? São irmãos, estamos juntos aí há muito tempo, hoje o Brasil inteiro distribuindo a Frum e cada vez mais parceiro, né, no dia a dia. E esse nosso parceiro aqui é o Michel, da Marafon, aqui de Medianeira. E aí, Michel, tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo, é um prazer estar aqui com a Pacaembu, né, a Frum. É um prazer também, a região oeste ficou carente durante todos esses anos sem a Fórmula Truck em Cascavel. E agora, poxa, uma grande festa, Frum, Pacaembu, Marafon, uma parceria show de bola. Está todo mundo aqui fazendo parte de uma história, né, cara? De uma nova história. De uma nova história, com certeza. Eu tenho certeza que a partir de agora, todos os anos a Cascavel vai voltar a receber a Fórmula Truck e vai ser um sucesso, como sempre foi. Sucesso para você e boa festa. Sucesso. Pegar mais um parceiro da Frum aqui. Tudo bem, amigão? Tudo bom? Tô andando bastante, né? Opa, tá. Mostra a força da empresa. Isso. Sou lá da Rei do Freio, acho que é o parceiro mais novo aqui da região da Frum. Estamos aí prestigiando o evento. Muito bacana poder integralizar aqui com os clientes, com o nosso parceiro aqui. É um momento muito, muito especial aqui, até para a cidade, ó, inauguração do autódromo. Muito bacana, todo mundo estava alvoroçado por essa etapa. Você manda aqui, né? O rei, né, cara? Tentamos. Estamos devagar. Quando a Frum do teu lado aí fica até mais fácil. Fica mais fácil. A gente aí abraçou essa parceria até com a Frum a partir, faz eu acho que uns 2 anos. E estamos rendendo bastante fruto já, podendo trazer os nossos amigos, clientes aqui. E tá muito, muito bonito, muito bonito. E o parceirão quem é? O da Mecânica Nascimento, nosso aplicador. Aplicador. Está aplicando bem com o produto Frum, hein, amigão? E parceiro, hein? Exatamente, a gente é parceiro da Rei do Freio já há bastante tempo. E sempre adquirimos produtos Frum para fazer a nossa empresa girar mais rápido. Cresce a gente, cresce a empresa que a gente representa também em todos os momentos. E agradecer a todos aqui
pelo autódromo, a inauguração nova, ficou muito bonito, novo depois de bastante tempo, o autódromo parado, agora ficou muito bonito realmente. Sucesso, boa fé. Muito obrigado para vocês também. Legal, meus amigos da Frum, meus amigos do programa Megatruck, tá vendo aqui o murmurinho? Dá uma olhada aqui atrás, ó, casa cheia aqui, ó, a área VIP da Frum. Dá uma levantada aí, Vandinho, pra galera ver lá, ó que beleza, ó. Todo mundo assistindo o show nesse momento, um momento de confraternização, um momento de alegria. E o programa Megatruck junto com a Frum, fazendo essa parceria muito legal e mostrando, né, esse momento histórico da Fórmula Truck junto com a Frum e também junto com todas as empresas que são o grande motor dessa categoria chamada Fórmula Truck. Fórmula Truck é mais Brasil, Fórmula Truck é aqui no programa Megatruck.